Brasil é repleto de fatos importantes de uma era tão marcante da fase colonial. E nós contaremos com detalhes interessantes nesse carnaval. No Ribeirão Tripuí, um mulato desconhecido veio a descobrir o ouro das Minas Gerais. É o que a história nos traz. Pico do Itacolomi ficou sendo o marco dos mineradores que procuravam aquele local em busca do rico e tão precioso metal. Minas Gerais tem as suas entranhas repletas de riqueza mil, onde nascerão grandes vultos do nosso Brasil. Minas Gerais tem as suas entranhas repletas de riqueza mil, onde nascerão grandes vultos. Depois, ai, depois daquela descoberta alviçareira, surgiu muita gente naquela cidade mineira. Houve um combate sangrento e feroz, guerra dos emboabas lembrada por nós. Não foi só isto que se deu em Vila Rica, a história explica, devemos lembrar. E confidente.